O Sporting confirmou as entradas de Leão dos últimos jogos e voltou a marcar de início. Aos 3 minutos, a jogada é toda de Nani. Medeiros tem uma má intervenção. Lietzen agradece e empurra para o fundo da baliza de Pedro Roma. 14º gol para o avançado brasileiro, que reforça a liderança na lista de melhores marcadores. Nani tem um lance individual cheio de talento, foge a 3 adversários e com felicidade a bola chega a Lietzen, que conclui a jogada. O Sporting entra a ganhar no jogo e 3 minutos depois teve a oportunidade de aumentar a contagem. Pedro Roma não segura um remate de Miguel Veloso e depois faz falta sobre Lietzen. Grande penalidade indiscutível. O guarda-redes da Académica sai de olhos fechados e derruba o avançado Lino. Lietzen é chamado à marcação e falha o penalti. Segundo falhanço do brasileiro no campeonato. Penalti muito denunciado. Pedro Roma esteve também muito bem a parar o remate de Yannick. Aos 20 minutos de jogo em Coimbra festeja-se o gol do Passos de Ferreira. Antes da meia hora, Medeiros dá lugar a Giano, alteração tática na equipa de Manuel Machado. Mas era o Sporting que estava na moto de cima. Romagnoli esteve bem e abriu caminho para Nani fazer golo, mas o remate saiu torto. Uma perdida incrível de Nani, que esta noite não andou com a pontaria afinada. A Académica só se mostrou aos 34 minutos, num livre direto que obrigou Ricardo a sacudir a bola. Na sequência da jogada, há lugar a um lance polémico. Miguel Pedro é derrubado por Lietzen. Há falta clara do avançado brasileiro, mas Lucílio Batista não assinalou nada. Ficou um penalti por marcar contra o Sporting. A Académica estava numa fase de afirmação e na sequência de outra bola parada, Kaká obrigou Ricardo a uma defesa de recurso. Um bom movimento do defesa da Académica. Os ouvidos dos sportinguistas estavam em Passos de Ferreira, onde o Porto perdia. Antes do intervalo, Nani desperdiçou outra oportunidade de golo, tentou colocar a bola entre as pernas de Pedro Roma e voltou a não ser feliz. O Sporting poderia ter ido para o intervalo com um resultado mais dilatado, mas encontrou pela frente Pedro Roma, que esteve em bom plano. À beira do descanso, Lúcio Batista teve novo erro ao não assinalar falta por mão de Telho e mostrar o correspondente cartão amarelo. Tempo de intervalo com Lúcio Batista e Lietzen a serem os protagonistas dos primeiros 45 minutos da partida. No reatamento, a Académica mostrou para o que vinha. Giano teve um falhanço escandaloso. Sem oposição, podia ter feito melhor. Um lance que provocou alguma histeria na bancada. Esta noite em Coimbra, futebol só para quem vibra. O Sporting respondeu no minuto a seguir, uma boa jogada com o Miguel Veloso a falhar, aquele que poderia ter sido o primeiro golo na prova. O remate é forte, mas sai ao lado. A insistência leonina ia dando em golo, um cruzamento que parecia inofensivo, complicou-se, mas Pedro Roma evitou o pior. A melhor oportunidade de golo da Académica apareceu aos 56 minutos. Endoy atirou à barra depois de um bom trabalho na zona frontal da baliza de Ricardo. Os jogadores do Sporting deram espaço. Endoy esteve à beira de fazer o gol do empate. Um bom trabalho do jogador da Académica. Valeu a barra ao Sporting. Um susto na bancada, ainda com o Porto a perder na Mata Real. Pedro Roma voltou a ser posto à prova na jogada seguinte. Pé esquerdo de Rodrigo Telho, um pontapé livre que o guarda-redes da Académica resolveu. De Passos de Ferreira chegavam más notícias. O Porto igualava o encontro, uma imagem que marca o momento do jogo em Coimbra. O Sporting não pode deixar escapar a vitória. Telho, mais uma vez, não acerta no alvo com Pedro Roma, crítico com as facilidades dadas pelos colegas. No minuto a seguir, Nani perde novo duelo com o guarda-redes da Académica. Nani fica, no entanto, ligado aos dois golos do encontro. Minuto 89, Nani assiste João Moutinho, que com classe sentencia o encontro. A defesa da Académica fica parada a reclamar um fora de jogo que não existe. João Moutinho faz o 4º golo no campeonato, o primeiro fora de Alvalade. Com vitória em Coimbra, o Sporting reduziu a diferença pontual para o Porto. A Académica, apesar de ter perdido, assegurou a permanência na Liga graças às derrotas dos três últimos.